mata é bem em cima da cerca. Tem a cerca bem dentro, bem, a cerca é praticamente na leira. Pedra aqui pra gente diminuir, né? Eu sei que tem mais aí por baixo aí com certeza, mas tirando as maiores aqui já melhora bem. Tem tanta lâmpada acesa nesse painel que elas esquentam demais. Quem não trabalha com máquina aí, ó, bota a mão que não aguento. Fora de base, tanto que essa lâmpada esquenta. Esquenta tanto que vem a caatinga de queimado por aqui, ó. Pelo difusor do ar-condicionado, ó. Esquenta demais. Eu tô pensando em fazer o seguinte. Tenho medo sem pegar fogo uma hora aí. Eu vou tirar a lâmpada do farol alto, tirar do acelerador automático. Essas duas aí, pra ajudar. Porque elas não são essenciais, né? Elas não são luzes de advertência. Ah, tá, quebrou uma coisa. Não, ela não é. É só pra avisar que você acionou aquela função. Isso aí, quando você tá acionando, você sabe. Então, olha, vem a caatinga de queimada. Mais nivelado, sabe? Tá querendo dar um pulinho aqui nesse borrachudo aqui, com um borrachudo bruto. Fora de base esse borrachudo ali. Tirar lá uma
verdade, ainda vou mais uma nessa posição. Aqui tá largo, lá é estreito, né? Tem como enlarguecer pra lá. Dá uma rapada na soja dos homens. Vou desse jeito até ali. Deixa uma vaguinha pro pneu passar, né? Eu vou puxar ele lá pra cá. Aqui assim. Barulhinho do motor da Magrela filé, né? Eu não vou tentar não pegar a sujeira lá fora com a ponta da lama. O material tá numa umidade ótima. Estão aí desde ontem. Daí essa noite deu uma chuvinha de novo. Tá chovendo muito bem aqui. A chuvinha aí. Só que criou poça lá no pé dele, né? Na base do material. Terminar aqui é ir pra casa. Vazar, a Magrela vai. Vendo aqui onde eu tô, lá em casa, vai dar. Dois, 35 km, mais ou menos. 35 km, é isso aí. 32, vem aqui na. Essa pendida aqui e a pendida aqui lá na no trevo da cidade e mais uns três até lá em casa. É isso aí. Viagem boa, né? Se bem que eu acho bom. Vou rodar assim com a Magrela, falar a verdade, no asfalto, né? Você cansar, você pode ficar em pé. Você cansou de ficar em pé, você senta. E o banco é muito confortável, né? O banco delas, essas máquinas aqui. E aí, assim vai. Eu já rodei distâncias. Máquina, mas era uma 120G. 120G é, dava, quer ver? É, 150 quilômetros mais 130, dá quanto? 130 mais 200, 230. E aí, dá 280, né? Aquela Hilux ali que vinha ali, ó. Meu brother Thomas. Gerente aí da fazenda
fazendo os cariocas. De volta e meia, dá uma olhadinha nos meus vídeos aí. Fiz a propaganda do meu canal pra ele aí. Acredito que aqui e acolá ele dá uma olhada. As caras tá muito mole. Pegou naquela lama lá, tá muito engiado. Quer dizer, muito molhada aí, não espalha, né? Fica. Eu vou deixar essa leirinha de cascalho aqui que o outro patrulhamento aí, eu já puxo ela. Galera, eu acho que tá bom. Tá bom, não tem precisão mais do que isso, porque quanto mais cascalhamento é assim, quanto mais você mexe, mais afina. Mais afina a camada, né? Então. Vou dar uma resinha aqui pra mostrar. Tá vendo aqui pra vocês verem, né? Deixa eu virar bem aqui pra abrir a porta. Ai. Aí, galerinha, ficou assim, ó. Aquele borrachudo bruto lá que não tem como eu tirar agora, não tem jeito. Ficou abaulado. E a roça de milho aí. Aqui a mata. Aí é assim mesmo, né? A camada boa de cascalho aí no meio. Tampou a baixa que tinha aí. O tempão limpou, ó. Limpou. Agora, aquele tipo de nuvem lá, ó, aquelas nuvens altas demais, ó. É chuva mais tarde. Pode não ser aqui, mas é em outro lugar. Pois é, galera, eu vou finalizar o vídeo aqui. Agradeço a galera que assiste os vídeos do canal. Muito obrigado. O canal tá evoluindo aí. Muito obrigado. Peço para quem não é inscrito, se inscreva aí no canal. Se inscrevendo, ative o sininho de notificações. Dê um like. Compartilhe com os amigos que gostam aí. E a gente agradece muito, viu? Uma grande ajuda aí pro canal. Então, galera, até o próximo vídeo aí. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Valeu!